se eu falar português. Entendem? Entendem bem português? Nós somos os Lendiai de Portugal. Próximo tema. Foi o nosso primeiro single. O tema que dá nome ao nosso álbum chama-se Arise to the Fear State. Quero ver o movimento! Burn over.
Tudo. Quero ver toda a gente a mexer, todas essas cabeças todas a mexer. Próximo tema. Chama-se Embryos of the Monarch Project. Quero ver toda a gente a mexer, essas cabeças a mexer. Próximo tema chama-se Hammurabi Code. We'll be right back.
As bandas aqui presentes, Deriva, Last Dissonance, bandas brutais. Toda a organização, todos vocês, vocês são brutais. E para terminar, temos o último tema, foi o nosso primeiro tema. Chama-se Mask of Demon. Eu quero ver toda a gente a mexer aqui agora. Movimento! Vamos partir isto tudo agora! Thank you.
Foi prazer estar aqui. Obrigado a todos. Foi prazer. Bilbo, hemos dado su echalo, pero va. Temen y Sandy Tugu, Blind the Eye, Portugaletic. Merece y Sandy Tugu, Blind the Eye.